Olha, esse é os nossos hóspedes, tem direito a andar de cavalo aqui no Recanto da Pantera. Dá uma olhadinha aqui, ó. Então, se você vir se hospedar aqui, é bom se hospedar? Maravilhoso. Ah, é? Estou amando. Tem direito de cavalo também? Ah, então é muito bom. Sonhos. Isso é bom. Então fique à vontade. Bom passeio para você. E você, Wagner, tá gostando de andar de a cavalo? Opa! É bom aqui o Recanto da Pantera? Muito bom, viu? Dá Recomendo. direito a andar a cavalo também? Com certeza. Aê, bom passeio para vocês. Obrigado. Aqui é super tranquilo, pode andarem que aqui é sítio.